tudo bem com vocês? Espera aí, não sei porque eu tô com essa coisa aqui na minha mão. Deixa. Vamos começar logo. E esse comentário foi da Zapli do Universo, então vamos começar. E o meu YouTube não mandou toda a pergunta dela completa, então vamos começar este vídeo. 1. Qual é o motivo do seu canal se chamar Lola-chan? Eu também não sei, é porque eu gosto da Lola. 2. Qual foi seu primeiro personagem a ser criado? Mano, essa aí é das antigas, hein, viu? Peraí, deixa eu ver se eu ainda tenho um desenho dela por aí. Eu achei. Essa personagem roxa aqui foi minha primeira personagem principal. Essa daqui é de uma série minha, então deixa. Vamos pro próximo, que eu acho que é o último, né? Porque o YouTube não quis me mandar a notificação direito. 3. Eita, preula, tô caindo aqui, Jesus. A câmera gosta do teto agora. 3. Qual foi seu melhor desenho criado? Só um minutinho, pera aí. Já faz já um tempinho esse daqui. Ele é a Lola, tá, gente? Pra quem não conhece a Lola. Tá aí a Lola, então... Esses aí foram os comentários. Beijo e... Tchau!